longo desses 30 anos, a gente tem mais de 3.500 marcas de cachaça do estado de São Paulo e do Brasil inteiro. Além das cachaças, os licores, os vinhos. A cidade é conhecida como a Rota do Alambique. Aqui temos mais de 8 alambiques para ser visitado. Tem dois tipos de pesca, né? Tem a pesca esportiva e a pesca por quilo, que é o pesque-pague, que é o peixinho que pega, pesa para levar para casa. É uma terapia. O nosso rio é um rio pescoso, uma quantidade grande de peixe. A gente tem a pesca de curimbatá, tem uma pesca embarcada no rio de curimbatá dourado, temos passeios de barco e o pessoal também desfruta da cachoeira.